Bem-vindo ao canal Sozó, pessoal. Trazendo mais um conteúdo para vocês aí, que possa ajudar vocês de alguma forma. Beleza? Minha esposa comprou pela internet. Isso aqui vai uns potinhos para colocar comida para os gatos. Porém, ó, o acabamento disso aqui, ó. Olha os fiapos aqui. Né? Bom, o que eu vou fazer aqui, pessoal? Tem que dar uma melhorada aí para poder pintar, né? Então eu vou usar uma lixa 180. Beleza? Depois finalizar com uma lixa 80 para madeira, beleza? Depois de feito tudo isso, eu vou usar essa tinta aqui, ó. Para madeiras e metais, exterior e interior, beleza? Então bora lá, bora pro trampo aí, daqui a pouco eu volto. Essa tinta é a base d'água, mas eu estou usando ela quase que pura, já tinha misturado um pouquinho antes. Ó, segundo o fabricante, disse que meia hora tá seco, eu dei uma mão, realmente o fabricante tem razão, tá certíssimo. Tá secando rapidinho e o tempo tá ajudando hoje. Beleza? Vista do que tá, é. É isso aí. Depois vou concluir. Mas depois vou dar outra mão. Tá bem na hora mesmo. Mas já deu pra vocês terem uma ideia aí. Beleza? Espero que tenham gostado desse conteúdo. Não esqueça de ativar o sininho pra receber as notificações. Se for novo por aqui, se inscreva. Sozó agradece. Um grande abraço. Deus abençoe a todos. Fique com Deus, pessoal. Até mais. Fui.